Colegas, podemos começar? Sim. Bom, olá a todos. Estamos já fazendo o teste final para ver se já conseguimos começar bem. Existe um pequeno lag de uns 10 segundos aproximadamente, desde que a gente fala até que é retransmitido no YouTube. Então, vou esperar um segundo só para ver se efetivamente já conseguem nos ouvir e ver. Então, agora sim, vamos começar. Primeiramente, queria agradecer a todos vocês por estar aqui. Já temos bastantes pessoas ao vivo. Eu acho, para mim, pelo menos é a única vez na minha vida que dei uma aula com tantas pessoas e, ao mesmo tempo, com tantas pessoas e tão distante, que eu estava sozinho aqui na outra ponta. Estou muito feliz de poder estar aqui com vocês e também com meus colegas. Estamos com Elisa Correia, ela é docente do DBI, PPG Info da UDESC, doutora em Sociologia Política e fortíssima candidata a aposentada. Era o que eu tinha por aqui. Isso é passado, agora eu já estou aposentada. Esse é meu primeiro ato como aposentada. Maravilha. E estamos também com Leonardo Ripoll, que é mestre pelo PPG Info, bibliotecário e coordenador da Comissão de Confiabilidade Informacional da BU da UFSC. Exatamente. Boa tarde, todo mundo. Obrigado pelo convite, Henrique e Elisa. Bom, eu sou Henrique Muriel Torrado, sou professor do Departamento de Ciência da Informação e do Programa de Pós do PSIN da UFSC. Sou doutor em Informação Científica e, junto com o Edgar Bisset e junto com a Camila, sou um dos editores da revista Encontros Bíblicos, que é a revista que temos no nosso departamento. Eu também gostaria de dizer que sou candidato a me aposentar, mas ainda falta alguns anos, então vamos ter que dar uma assegurada aqui por enquanto. Bom, primeiro que a gente vai fazer eu vou fazer uma breve apresentação, uns 10 minutos aproximadamente, com alguns dos conceitos principais e também falando sobre um relatório bem interessante que vi um tempo atrás, que fala do Brasil. Depois disso, vamos começar com várias questões que a gente pensou antes dessa aula aberta. E depois dessas questões, vamos abrir também para que vocês, se tiverem alguma dúvida, contatem conosco, enviem uma mensagem no YouTube, nos comentários do YouTube, e a gente vai abrir algumas dessas perguntas e vamos comentar aqui sobre algumas delas, tá? Então, vamos começar pelo começo. A desinformação não sai cada dia. É o título que tem nossa aula aberta. E o primeiro conceito, talvez, que a gente precisa é saber o que significa pós-verdade. Praticamente todos os conceitos que eu peguei, só peguei uma definição mais ou menos simples para ter uma ideia geral, para que todos, quando a gente fala de pós-verdade, para saber o que significa, quando falamos de desinformação, saber exatamente do que estamos falando. Geralmente, no meu caso, eu tento não falar de fake news, e se falo fake news, utilizo mais como sinônimo de desinformação, que eu acho que é o termo mais adequado. Mas a gente já irá falando sobre, aí na hora, iremos falando sobre esse tipo de pequenos detalhes. Bom, pós-verdade, segundo o dicionário de Oxford, são as circunstâncias em que os fatos objetivos são menos influentes do que na informação da opinião, na formação da opinião. O foco dessa definição é a emoção e a crença pessoal. Isso seria uma das ideias da pós-verdade. Para eu ter uma ideia sobre uma coisa, a minha emoção e minha crença pessoal é mais importante do que os próprios fatos. Uma segunda definição de D'Ancona, que é uma das referências da professora Elisa também, que depois falará um pouco sobre ele, é que a pós-verdade ele identifica como um fenômeno emocional de respeito à nossa atitude em relação à verdade e não à própria verdade. É importante que comecem a perceber alguns desses termos que estão aqui, os termos que estão em negrito. Estamos falando de crenças, estamos falando de emoções, de atitudes. Como eu definiria essa parte de pós-verdade? Bom, se antigamente com Descartes tínhamos essa ideia de penso, logo existo, agora parece que com a pós-verdade, acredito, logo tenho razão.
Essa referência é para os que são um pouco mais velhinhos ou para aqueles que gostavam muito de seriados nos anos 90, acho. Esse era um cartaz de X-Files, de um seriado de extraterrestre, que eu adorava, achava maravilhoso. E esse cartaz eu acho que representa bastante bem a pós-verdade. Eu quero acreditar. Então, não importa os fatos, se eu quero acreditar, eu quero acreditar. Mais coisas, como poderíamos definir as fake news? Bom, aqui fazendo uma homenagem ao meu colega Vinícius Ken, que ele sempre fala que a Wikipédia é uma boa fonte de informação que a gente deve utilizar, foi o que eu fiz. Peguei a definição da Wikipédia. É uma distribuição deliberada de desinformação ou boatos via jornal impresso, televisão, ou ser online. As notícias falsas são publicadas com a intenção de enganar a fim de obter ganhos financeiros ou políticos. Tudo bom? Bom, a ideia, por que eu falo dessa informação geralmente? É porque a Julie Posetti diz que se é fake, não pode ser news. Então, se é uma notícia, não pode ser fake, porque essa informação que não é verdadeira não se constitui como notícia. É apenas um ponto de vista, tá? Se o pessoal, se vocês não são muito próximos a esse tipo de conceitos, não tem problema. Só para que saibam que, pelo menos no meu caso, vou insistir bastante mais na parte de desinformação do que o conceito de fake news. E se utilizar, vão ser mais ou menos como sinônimos, tá? Não vou diferenciar. Então, o que seria desinformação? Seria uma coisa um pouco mais abrangente de fake news. Seria uma informação falsa, criada propositalmente para danificar uma pessoa, um grupo social, uma organização ou um país. E um dos objetivos que eu gostaria que a gente conseguisse chegar depois dessa fala é que vocês percebessem qual é a complexidade da desinformação e que não é uma coisa que se faz por acaso. Desinformação é uma estratégia bem pensada para obter algum tipo de ganho. Não são duas pessoas que estão fazendo uma brincadeira, é uma coisa bastante diferente. Bom, partindo dessa base conceitual, só esses conceitos, tá? Se meus colegas depois quiserem adicionar algum conceito a mais, seria maravilhoso, mas por enquanto só esses conceitos aqui. E o que acontece no Brasil? Bom, no relatório que falava antes para vocês, que é da Universidade de Oxford, ele coloca um monte de países, eu acho que é um relatório que trabalha sobre 70 países do mundo todo, e vê mais ou menos qual é a situação de cada um deles. Nesse caso aqui, o que temos são quais são as plataformas onde acontece com mais frequência a manipulação de informação, onde acontece com mais frequência grupos que são grupos organizados para desinformar. Bom, como vemos aqui na parte verde, o WhatsApp no Brasil, ao contrário, o Brasil seria o número um para utilizar o WhatsApp para desinformação. Depois também temos o YouTube, tem muitos vídeos de YouTube de desinformação e muitos deles são brasileiros. E no terceiro seria Facebook, que é outra das grandes plataformas que a gente utiliza com muita frequência, é onde também encontramos bastante desinformação. Tá, mas exatamente como funciona isso da desinformação? O que se faz com a desinformação? Bom, na tabela da esquerda, podemos ver que o Brasil utiliza três tipos de contas fake. A primeira são bots. São um pequeno robô, são programinhas, que você não faz quase nada, são programinhas que têm muitíssimas contas e lançam, por exemplo, um hashtag muito forte. Nananá, dimissão, por exemplo. E a gente vê como em 5 minutos tem um monte de pessoas tweetando, por exemplo, sobre esse hashtag. Isso geralmente se faz com bots, que são um pequeno programa de computador que o que faz é repetir uma mensagem ou dar muitos retweets ou dar muitos likes, mas é todo feito por computador. Uma segunda parte são de contas fake, que são de humanos. Tem muitas pessoas que têm várias contas para poder espalhar desinformação. E, por último, temos a mistura das duas coisas, os cyborgs. É uma mistura entre as duas coisas. São bots que, às vezes, utilizam um ser humano também para ajudar a desinformar. Mas por que, se podem utilizar bots, utilizam seres humanos? Bom, para que você pense que eles são seres humanos. Então, dá um toque de humanidade por aqui. Mas, na verdade, a base fundamental que tem esse tipo de contas são robôs. Na parte da direita, temos os tipos de mensagens. Quais são os tipos de mensagens principais? Bom, o Brasil tem todos os tipos possíveis de mensagens que foram utilizados, que foram analisados no estudo. Tem de apoio a uma determinada campanha, de ataque à oposição, de distração. São fundamentais as campanhas de distração.
sabem, esses mágicos, né? Estão fazendo uma magia, estão fazendo uma magia por aqui, mas na verdade com essa mão como que estão fazendo outras coisas. Essa ideia da distração. Temos o driving divisions, que dividir alguns movimentos, é um tipo de estratégia de desinformação, é a divisão. E por último, supressão. Agora, tinha por aí um barulhinho, agora. E por último, como falava, as estratégias de supressão, que é diretamente apagar, por exemplo, um hashtag que é de apoio ao nosso partido rival, vocês têm alguns jeitos para tentar apagar essa mensagem e lançar uma outra mensagem que atinge o top para ser mais, para chamar mais atenção. Na parte de embaixo, como estratégias de comunicação, o Brasil utiliza desinformação, estratégias com dados, trolls e, por último, amplificação de conteúdo. Um determinado conteúdo que é favorável a uma coisa ou contra uma coisa, se utiliza um conjunto de pessoas e de bots para emitir uma mensagem e amplificar esse conteúdo. Bom, a partir desse cenário inicial, eu coloquei, a gente esteve pensando algumas questões. Essas são algumas das questões que a gente vai começar a conversar agora. Vamos começar a falar sobre elas, porque existe desinformação, como se desinforma, quem ganha com esse tipo de questões. A ideia seria nós começar a falar um pouco sobre essas questões, estabelecer até alguns autores que são relevantes para cada um desses pontos, e depois vamos abrir também, por se vocês tiverem alguma questão, todos vocês que estão aqui no YouTube, tentamos abrir para vocês também, e vamos acrescentando a sua voz também no debate, na nossa fala. Então, para começar com a primeira pergunta, esse por que existe desinformação? Que, curiosamente, muitas pessoas perto de mim, às vezes me perguntaram, tá, mas e por quê? Por que que alguém vai desinformar? Qual é o motivo pelo qual alguém desinformaria? Bom, gostaria que a Lisa compartilhasse com a gente seu ponto de vista. Por que você acha que existe desinformação? Então, pessoal, boa tarde. Realmente é incrível poder estar com vocês aqui no meio dessa pandemia, discutindo um assunto tão importante. Quero agradecer demais a parceria, né, com o Henrique, com o Léo, agradecer demais o apoio e a promoção do PPG Info, né? Quero dizer aqui, meu muito obrigado principalmente à Lani e ao Matheus, que estão dando todo o apoio que a gente está precisando aqui. E fazer essa parceria com a UFSC e o DESC é sempre o melhor que a gente pode fazer aqui, né? Então, eu quero agradecer por estar aqui e vamos perguntar e pensar, né? Por que que existe a desinformação? E a resposta que eu vou dar, que é lógico que é apenas um grãozinho de areia numa infinidade de outras possíveis respostas, ela talvez seja a mais básica de todas, que é justamente porque o ser humano é desonesto por natureza, né? E não sou eu que estou dizendo isso. Quem diz isso é o Arthur Schopenhauer, e eu estou trazendo ele aqui para a discussão, porque é um filósofo que é polêmico, mas que joga na cara da gente algumas verdades, né? Então, ele diz no livro 38 Estratégias para Vencer Qualquer Debate, A Arte de Ter Razão, ele diz que existe uma desonestidade natural do ser humano e que isso vem de um componente que é altamente perverso da natureza humana. Em síntese, o que ele quer dizer é que a gente, além de não ser bonzinho, a gente sempre quer ter razão. E isso é o que a gente percebe todo dia, né? Nós temos, principalmente nas mídias sociais, uma multidão de pessoas que estão sempre certas, que estão sempre com a razão, né? E isso vem do ser humano. Então, assim, existe a desinformação porque o ser humano pode não ser muito legal, tão legal quanto a gente pensa que de repente a gente é, né? Ele diz que existe uma vaidade que é congênita, que é sensível às faculdades intelectuais, que nunca quer reconhecer que está errado. Então, assim, dentre os conceitos que foram trazidos aí pelo Henrique, um deles é a pós-verdade, né? E na pós-verdade eu bato o martelo, porque o que eu acho, a forma como eu entendo, como eu sinto a respeito de alguma coisa, é muito mais importante do que o fato em si. Então não adianta a gente discutir
com qualquer razão absoluta dessas, não tem discussão. Né? Então, assim, é verdade e pronto. E a gente percebe que as pessoas têm estabelecido muitas minhas verdades, né, que não tem nada de verdade. Então, eu já começo essa discussão trazendo a péssima notícia de que o ser humano é desonesto, naturalmente, ele é perverso, a natureza humana é perversa, e por isso a desinformação existe. Essa é a minha contribuição inicial para esse debate. Muito bom. Essa pergunta eu tinha preparado algumas respostas um pouco mais de vários elementos diferentes para tentar entender o contexto, porque é certo que muitas pessoas não entendem por que existe desinformação. Já recebi dentro de meus círculos assim mais próximo, quando alguém tem uma notícia um pouco estranha, às vezes enviam para mim para que eu olhe se a notícia é certa ou não é certa. E quando falo, às vezes, se a notícia não é certa, a primeira pergunta, mas e por que alguém faria isso? Bom, por muitos motivos, mas a desinformação existe desde que o ser humano existe, um tipo de estratégia para obter algum tipo de ganho, obter algum tipo de benefício, e os países fizeram a vida toda, os governos fizeram muitos anos, as grandes empresas tentam fazer às vezes também, enfim, uma coisa que sempre existiu. Além disso, desde o meu ponto de vista, a parte do jornalismo, a crise, a famosa crise do jornalismo que leva em crise infinitos anos já, é certo que é um problema. É um problema particularmente, não só o jornalismo como instituição e como representantes da verdade, se é que isso existir, só estou lançando aí, mas não sei se existe isso, mas também como modelo de negócio, que talvez seja que nesse momento me preocupa um pouco mais nessas questões de jornalismo. Parece que o modelo de negócio ainda não deu certo, não se sabe se é pago, se não é pago, pago por uma notícia, pago por um mês, não se sabe o que acontece. E o fato é que como tem dificuldades e como a gente não gosta de ver anúncios mais, porque todos utilizamos algum bloqueador de anúncios, algum pequeno software para evitar essa incomodação que a gente tem, eles estão utilizando muitos clickbait, que são essas iscas, essas manchetes que é uma isca, que você fica curioso, fica com a dúvida. É uma manchete que não é informativo, mas que eles tentam que você faça clique, porque mais cliques são mais visitas e com mais visitas eles podem ter um melhor financiamento. Esse clickbait que temos hoje, essas mensagens que temos assim de confira aqui, você diz, confira aqui, 10 anos atrás uma manchete falando isso seria inaceitável. Hoje é. Tem um estudo bem interessante de Garcia Orosa. Ah, saibam que a bibliografia, vou aproveitar, a bibliografia de tudo que a gente está fazendo aqui, depois vou escrever um post no blog junto com a bibliografia de meus colegas, vou deixar tudo lá, tá? Tem bastante coisa para ler, se vocês tiverem interesse, tem livros, artigos, notícias de jornal, tem de tudo. Uma dessas pesquisas de Garcia Orosa pesquisou 28 jornais online na Europa, 28. Falou que a tendência ao clickbait está em 8 de cada 10 jornais. 80% tem uma tendência a clickbait. Se a gente abrir os jornais brasileiros, tem uma coisa bastante parecida. Tem muita manchete que é para que você faça clique. Uma vez faz clique, parece que já não corresponde tanto o conteúdo com essa manchete. Por outro lado, temos a parte de alguém se beneficia disso. E se existe desinformação, alguém tem que se beneficiar. Tem uma outra autora, que é Carme Colomina, que é do Centro de Assuntos Internacionais de Barcelona, que ela aponta 3 tipos de usuário. Usuário que faz bullying, antes falava para ele como um troll da internet, que é um nome em inglês que tem também, ou esse usuário que simplesmente vai por diversão. Chega lá, começa a falar mal de um, mal de outro, ele se diverte com esse tipo de coisa. Bom, isso seria um tipo de usuário. Um segundo tipo de usuário são aqueles que precisam o clique, que utilizam o clickbait como ferramenta fundamental para seu negócio, porque se você fizer clique, eles vão conseguir obter maior ganho. E, por último, ela divide em 2, mas eu prefiro deixar em um só, aqueles que tentam desestabilizar. E aí podemos pensar com fins políticos, fins econômicos, o que for. Mas existem países que tentam desestabilizar com campanhas de desinformação. E já por último, nessa parte aqui, ultimamente nas minhas mídias sociais falo muitas vezes que parece que a gente está vivendo na era dos idiotas. Porque as pessoas já não têm mais vergonha de expor a ignorância que temos. Se antes você tinha um pouco de vergonha de dizer, putz, que não me lembro do teorema de Pitágoras. Agora parece que o fato de você não se lembrar faz que você seja uma pessoa mais popular, praticamente, ou mais próxima aos cidadãos. Parece que é uma coisa positiva. E, enfim, parece que a gente está sentindo-se mais livre de acreditar uma mentira que alimenta nosso preconceito. Se essa mentira é boa para mim, então aceito, divulgo, falo. Eu acho, para mim, esse é o pano de fundo que temos nesse contexto de desinformação.
Mas aí vem a seguinte pergunta. Como é que se desinforma? E aí gostaria que o Leo nos falasse um pouco, já que você trabalha um pouco mais com esse tipo de questões. Tá. Henrique, na verdade, complementando ainda a tua primeira ali, bem rapidinho, é porque também a gente fala em desinformação nesse contexto que a gente está agora, da web, né? Mas se a gente pegar o histórico, não vou saber de cabeça agora os autores, mas depois eu mando as referências, né? Mas se a gente pegar o histórico da desinformação, ela tem muito a ver também com as táticas de guerra, né? O termo desinformação, ele foi usado, por exemplo, no dia D, né? No dia D, que foi o dia decisivo da Segunda Guerra Mundial, que tem a ver com aquele desembarque na Normandia, né? O desembarque na Normandia foi possível por causa de desinformação, né? Eles enviaram uma mensagem de que o desembarque seria em outro lugar, né? Os alemães foram para o outro porto e eles conseguiram desembarcar na Normandia sem muita resistência, né? E se a gente começa a voltar para trás também sobre o que é a desinformação, ela vai estar também muito relacionada com a história da mentira, né? E aí vem toda essa parte do nosso sistema aí de comunicação humano, né? E ao mesmo tempo, a pós-verdade, ela está muito relacionada com o discurso, né? Com a retórica. E aí, se todo mundo lembrar, a gente tem aquela clássica obra do Maquiavel, século XV, eu acho. O Príncipe, né, que ele vai falar muito sobre a questão do discurso, da retórica, da mentira, né, dos fins políticos que a gente pode utilizar do discurso, né. E isso está totalmente relacionado com a pós-verdade hoje em dia, né, que é esse apelo às emoções, né, essa manipulação da fala para poder alcançar algum objetivo que nem sempre fica claro, né. Mas indo para a tua outra questão agora, como que a gente desinforma, né? Eu, geralmente, quando eu faço os meus textos, né, e meu curso, eu tento separar a desinformação baseado naquelas duas palavras do inglês, né? O disinformation e o misinformation, né? Então, porque a gente acaba botando tudo como desinformação, mas o disinformation, basicamente, ele tem. A pessoa sabe que aquilo é uma desinformação e ela está propagando porque ela quer enganar alguém, né? O misinformation, justamente, é alguém que repassa sem saber que aquilo é uma desinformação, né? Então, nesse caso, a gente teria duas respostas, né? Como que a gente desinforma, né? Do ponto de vista do desinformador, né? Tu mencionou bastante, né, o clickbait, né, tem as questões aí de políticas, né, ideológicas, econômicas, né, e por outro lado, por que que as pessoas são mal informadas no sentido do misinformation, né? Aí, de novo, essa coisa da sobrecarga informacional, né, a gente compartilha as coisas sem ler, né, a gente não busca a fonte, não consulta para ver que tipo de fonte é aquela. Muitas vezes, né, a gente está mais preocupado em interagir do que informar. E aí vai ter pesquisa que mostra, né, que as pessoas respondem que não, elas compartilham coisas que elas não leram, né? E aí é muito curioso, porque a gente vai se perguntar, tá, mas por que que alguém está compartilhando, principalmente se a gente pensa em notícia, né? Por que que alguém está compartilhando uma notícia que ela não leu, né? Ou vir outras razões aí, né? Número de curtidas, né? Porque só deu a manchete, né? Porque achou, enfim, importante, ou porque quem compartilhou foi alguém de confiança, né? Então, assim, né? A gente tem um arcabouço aí bem grande de motivos, né? Que vai desde desse repasse consciente quanto o nosso repasse sem averiguar, né, da onde vem esse conteúdo. Vamos permitir também colocar aqui meu posicionamento nessa parte aqui de como se faz a desinformação. E para aqueles que são da ciência da informação, eu sou professor de introdução à ciência da informação. Se você é um dos meus alunos, essa parte que eu vou falar agora, não que eu vou falar, mas a base a partir da qual eu vou falar, cai sempre na prova. Sempre, sempre. É obrigatório saber que a teoria matemática da comunicação
deixaram igual. Cai absolutamente sempre. Não tem como não cair. Se não é de um jeito ou de outro, é uma obrigação para mim, porque é uma das teorias fundamentais da ciência da informação. Esta teoria diz que temos um determinado sistema, temos uma entrada, temos uma saída, e desde a entrada, saída, ou de emissor a receptor, temos uma mensagem. Essa mensagem passa por um local, tem um canal, tem ruído, enfim. Nem é o mais importante, mas eu peguei essa parte aí para contextualizar a minha fala sobre como se desinforma. E o primeiro ponto para mim é o ambiente. Temos que ter um ambiente propício, adequado para poder desinformar. O que é o melhor para desinformar? O melhor é precarizar a educação? O melhor é deixar do lado dos valores do humanismo, aqueles valores mais relacionados com a ciência, com a verdade, com a filosofia? Esse é um dos elementos. Deixamos de lado tudo isso aí. Precarizamos também as possibilidades de estudo dos cidadãos. É fundamental que o cidadão pense o mínimo possível. Quanto menos pensa o cidadão, mais fácil vai ser desinformar. E, por último, as TIC, as tecnologias de informação e comunicação, que tem uma parte muito positiva. Por exemplo, que agora mesmo podemos estar aqui todos juntos. Temos 262 pessoas agora mesmo. E nós três, 265, juntos, é uma coisa muito positiva. Mas, ao mesmo tempo, também facilita esse ambiente de desinformação. Nesse tripé onde eu vejo como desinformar, o segundo elemento são os humanos. E é um dos meus focos ultimamente. A gente é frágil. A gente tem muitas deficiências e nem percebemos muito bem aqueles vieses que a gente tem, por exemplo. Tem um livro maravilhoso de Helena Matute, uma psicóloga espanhola e pesquisadora, que o título é A Mente Nos Engana, uma coisa assim. Lembrem que tudo vai para a bibliografia, tá? Que já compartilharei com vocês. Se eu não falar bem o título do livro, não tem problema, porque vai estar depois aí. Bom, ele apresenta muitíssimos vieses que a gente tem. A gente é bem imperfeita. Às vezes, tem lembranças que a gente tem que não são verdadeiras, que a gente fez uma reconstrução e criou uma memória, uma lembrança sobre uma coisa que nem aconteceu, na verdade, nas nossas vidas. Também temos emoções, temos um ego bem forte. Essa parte do ego diz que eu tenho razão, eu acredito, eu falei, é a minha opinião. Só para que saiba, o fato de ser sua opinião não significa nada, porque sua opinião pode ser muito ruim, pode estar mal informada, não tem por que ser certo. E outros pontos que me preocupa bastante também é, nessa parte do ser humano, são as leituras. Compartilharei com vocês também o relatório de o Observatório da Leitura Brasileiro, que eu acho que é a última pesquisa de 2016, se não lembro mal. Pouquíssimas pessoas leem. E as pessoas que leem não conseguem entender bem o que estão lendo. Às vezes, não sei se já aconteceu com vocês, ter alguma briguinha em algum grupo por aí, porque você envia uma notícia, a pessoa não leu a notícia ou não entendeu o que falava a notícia, interpretou do seu jeito e, além disso, queria ter razão porque essa pessoa era o jeito dela. Sobre os humanos ainda, tem um outro elemento. A gente tem muita dificuldade para lembrar de dados. Os números, por exemplo, como 50 trilhões de anos-luz, é muito difícil de lembrar. Mas uma historinha é muito simples de lembrar. E essa parte da narrativa vai com o terceiro elemento que eu coloco aqui sobre como desinformar, que são as mensagens, a manipulação das mensagens. Agora existe... Bom, a melhor mentira, na verdade, é aquela mentira que tem uma parte de verdade. Porque se você tentar rebater esse ponto de vista, falar, não, mas isso daqui é verdade. Tá, mas o resto não é verdade. Não, mas isso daqui é verdade. Só ter um pedaço de verdade... já passou a legitimar um ponto de vista, uma opinião, um argumento. Aproveitando também essa criação das narrativas, a importância que tem a criação das narrativas. Se não lembro mal, é Harari, que fala em 21 lições para o século 21 sobre as narrativas e sobre a importância que tem essa criação. Para não me esticar muito, para não falar muito nessa parte aqui, que não quero ser tão chato, vou contar uma pequena historinha, que é a historinha da Armada Invencível, que era um conjunto de barcos que existiam na Espanha no século XVI, mais ou menos. Uns barcos que eram aparentemente invencíveis. Na Espanha ninguém sabia que eram invencíveis, tá? Porque o nome foi colocado um tempo depois, até. De qualquer jeito, existe uma lenda até hoje que os ingleses derrotaram a Armada Invencível. É uma lenda tão importante para a Inglaterra que na hora da posse de alguns presidentes, como Churchill ou como Margaret Thatcher, eles apelaram àquele espírito dos ingleses que bateram, que brigaram com o maior grupo de barcos do mundo. Mas o fato é que isso nunca aconteceu. Importa ou não importa que tenha acontecido? Não importa.
porque o que está criando é uma narrativa sobre patriotismo. E se vocês têm interesse, uma das narrativas mais interessantes de ver desde fora são as narrativas que têm os outros países sobre seu próprio patriotismo. É uma ficção, não é uma realidade. E praticamente todos os países têm heróis, grandíssimos heróis. E nem sempre alguns deles foram tão heróis quanto parece. Tá, Leo, se você pudesse continuar, com quem ganha com a desinformação, que é nossa terceira pergunta? Quem é que ganha aí? Tenho o microfone apagado, tá? Tá sem som, Léo. É isso. Agora tá com som. Aí. Então, quem ganha, né? Quem ganha é quem tá fazendo dinheiro, né? E daí entra a questão do clickbait que tu falou, né? São pessoas que trabalham em cima de iscas, né? De clique, fazem dinheiro dessa forma. E daí é aquela parte que a gente vai entrar, né, de instituições, organizações que tentam influenciar a opinião, né, influenciar a economia, influenciar a política, e que cria uma estrutura aí de disseminação de desinformação para conseguir público. Né. Agora, outra coisa que eu acabei lembrando também na questão do repasse é um termo chamado viés de confirmação. Tá, o viés de confirmação é um termo da psicologia que é justamente ele trabalha nessa questão de como a gente tem a tendência, né, a compartilhar, a memorizar, a pesquisar aquilo que a gente já acredita ou tem como hipótese inicial. Né? Então, muitas pesquisas que a gente faz é para confirmar aquilo que a gente, enfim, né, quer provar, e a gente acaba não enxergando o outro lado, ou tomando atalhos, né, principalmente na ciência, isso seria mais complicado ainda, né, de tomar um atalho para provar o meu ponto e ignorar qualquer possibilidade de ser refutado. Né. Posso aproveitar, Leo? Claro. Posso aproveitar para colocar uma das questões de nossos alunos, que achei uma questão bem interessante, essa que aparece na tela. Diz, por que descaracterizar a ciência é tão importante para essas pessoas que utilizam desinformação? Acho uma pergunta bem pertinente, na verdade. O que vocês acham? O que você acha, Leo, já que você estava com a palavra? Olha, por que é importante, né? Porque acho que é isso, né? Tem a questão do embasamento muito forte, né? A ciência, na verdade, qual que é o fundamento dela? A todo tempo estar aberta à autocrítica, né? Estar aberta a não, né? Talvez a gente esteja errado, mas no momento que a gente tem de provas é que isso aqui está dando certo, etc. e tal. Então, acho que esse tipo de raciocínio é muito perigoso, né? Da gente pensar criticamente, né? Da gente tentar buscar as coisas que estão por trás de alguma informação, né? Da gente usar um pouco dessa crítica que vai para os dois lados, né? Tanto para a gente criticar o que a gente está recebendo, quanto para a gente se autocriticar e colocar, né, tentar ver, olhar por fora a nossa posição aí. Quer continuar com a seguinte pergunta, com quem ganha com a desinformação? Você deve continuar, Leo? Ah, eu queria voltar para comentar essa questão do quem ganha. Claro, tava, claro, vamos. Estava escrito ali? Vamos. Não, eu acho que existem diferentes níveis de ganho, né, de lucro que se pode ter, não só o lucro financeiro que o Léo colocou, mas também o político, o ideológico e o emocional, que não é pouca coisa, né? O ganho emocional é muito forte. Então, eu acredito que existem muitas formas de você lucrar com essa desinformação. Não é só a indústria da desinformação que a gente sabe que existe, que tem as máquinas a seu favor, que tem pessoas que ganham para pensar como distorcer uma realidade, como distorcer um fato, ou como inventar, como criar um fato para manipular as pessoas, né? Que estão disponíveis de acordo com esse contexto que o Henrique colocou, né? De educação que é falha, de desigualdades, né? E outros tantos. Então, eu acredito que desde os ganhos que a gente pode dizer que não são financeiros, mas são tão grandes quanto estes, né? Ganho eu quando eu imponho
a minha forma de ver e acho que eu estou certa e todo mundo... Eu vou encontrar voz, eu vou encontrar eco. Outras pessoas vão pensar como eu também, né? É, juntando a esses conceitos que foram colocados aí no início, tem o fato alternativo, que também é uma forma nova de se dizer que eu posso apresentar a minha versão das coisas, né, dos acontecimentos, e ele é válido, né, que foi o que foi utilizado na primeira campanha do Trump, né, nas eleições nos Estados Unidos. Então, o fato alternativo é como eu vejo, é a minha versão das coisas, e isso hoje em dia é muito comum. Então, eu imagino que, de uma forma mais não científica, não política, mas no dia a dia, essas questões da humanidade necessitar ter razão e encontrar outras pessoas que legitimem isso, né, como foi falado nas hashtags, os próprios algoritmos, né, vão me levar para essa bolha de estar num lugar confortável. E isso é um lucro, é um ganho. Então, não importa, a pessoa pode nem ser muito influente, mas ela acaba passando a informação adiante porque é confortável para ela e porque outras pessoas a deixam confortável também nessa situação, nessa posição. Eu acho isso complicado, acho que é bastante difícil conviver com isso hoje em dia. E também cada um de nós, né? Todos nós estamos sujeitos a, uma hora ou outra, escorregar, né? Ter um momento de fraqueza e ser levado, né, por essa onda de desinformação com algo que a gente acredita que até pode ser benéfico, pode ser bom, mas na verdade não existe, não é verdadeiro. Sabe que algumas das estratégias mais comuns que fazem aqueles governos que não têm interesse em que os cidadãos sejam livre-pensadores, uma das ideias principais é atacar os lugares onde se pensa. E um dos lugares onde mais se pensa, onde mais se ensina a refletir, é a universidade. Então, temos uma onda no mundo todo que tem muitos governantes tentando atacar esse lugar porque você vai pensar. E geralmente esses governantes o que sempre falam é que precisam pessoas produtivas, como se a única faceta que tem o ser humano fosse produção, como se pensar não fosse uma faceta, como se a arte não fosse uma faceta, como se refletir não fosse uma faceta da vida. Não, querem só pessoas que trabalhem em determinados trabalhos em concreto e que não pensem, que pensem o mínimo possível. E para acabar essa parte aí, me interessa muito essa parte de por que se descaracteriza a ciência. Bom, porque a ciência te obriga a não acreditar. A ciência não é acreditar. Por exemplo, nós três que estamos aqui hoje, temos diferentes pontos de vista de algumas coisas sobre desinformação. E cada um de nós tem seus vieses, cada um de nós também tem um ponto de partida de como que a gente enxerga a informação, como que a gente enxerga um determinado fenômeno. E isso forma parte da ciência, mas para a gente poder discutir sobre esse tipo de questões, precisamos de argumentos, não de crenças. E o que a gente tenta quando fazemos um artigo científico, um congresso, uma aula, é precisamente tentar pegar nossos argumentos e se a gente vai brigar, brigamos com argumentos. Então, os meus, os teus. Se os meus não forem bons, o que eu vou fazer com o decorrer do tempo? Pegar algum dos teus também, tentar melhorar algum argumento meu e continuar aprendendo um pouco mais. Mas não são todos os contextos que permitem que você consiga avançar, evoluir. Ô Henrique, só para complementar, eu acho que a ciência também é que ela questiona muitos dogmas, né? E é um questionamento perigoso, né? É um questionamento perigoso no bom sentido, né? Mas tem isso, né? Ela pode desestabilizar, né, muitas instituições aí que têm determinado controle e poder de um pedaço da sociedade, né? Uhum. Eu acho que esse é um ponto bem nevrálgico da questão, é bem levantado, porque é exatamente essa briga entre a racionalidade e as emoções que a gente vê no ringue, né? Esse é o embate, é o que eu acredito com aquilo que pode ser provado. Então, provou alguma coisa na qual eu não acredito, isso mexe com a minha estrutura. Então, eu preciso tomar uma decisão em quem eu vou acreditar, né? Naquilo que eu sinto, naquilo que eu imagino que seja verdade, ou na ciência, ou numa pesquisa, né? E é o que a gente tem visto hoje, né? Então, assim, esse desafio entre o que é racional e o que é emocional é que tem alimentado essa fogueira, né? E o que a gente tem visto, como o Henrique falou, agora as pessoas que estão no poder, elas têm essa briga comprada. Então, é contra a ciência, é contra a vacina, é contra a universidade, é contra o aquecimento global. Por quê?
porque são fatos incômodos que são provados pela ciência, mas que desacreditam outras áreas que emocionalmente falam mais alto, né? É bem por aí. Eu acho também que existe uma mistura, né, que é muito comum aí nas redes sociais, né, entre o que é fato, o que é opinião, né, o que é um conceito, né, argumentação, né. Então é tudo meio junto assim, e aí entra num vale tudo, né. Ou seja, tu questiona um estudo de 20 anos ali, né, uma pessoa que estuda determinado assunto por muito tempo, uma opinião que tu criou baseado, né, em algo que tu olhou por cima em tal lugar e em coisas que tu acredita, né? Acho que a gente tá acontece de colocar a crença sempre junto de tudo que é argumentado, né? Inclusive para contestar fato. Tem alguma colocação a mais para esse ponto, Elisa? Não, podemos passar para a próxima. Vamos para o próximo. Tá. Só um comentário, um breve comentário de um livro que eu acho bem interessante. Está em espanhol. O título é O Inimigo Conhece o Sistema, que é de Marta Peirano, de uma jornalista espanhola. Ela diz que, no fundo, o que acontece com a desinformação, o último ponto da desinformação é que você não acredite. É criar um clima de desconfiança. E chega uma hora que a gente não acredita em nada, praticamente. Só no que fala, talvez, alguma pessoa, porque é nosso referente religioso, político, sei lá, de time de futebol, só isso e o resto já não acreditamos absolutamente nada. É um problema quando você começa a perceber que muitas pessoas estão te enganando, muitas mídias, talvez não falam a verdade, chega uma hora que não acreditar em nada também é um problema. Do mesmo jeito que não dá para acreditar totalmente, se eu leio uma mídia, eu tenho que ser bem crítico, tenho que saber qual é o posicionamento político desse jornal, por exemplo. Tenho que ter uma ideia para eu me posicionar e saber aonde está essa mídia. Bom, mas o problema está que, de tanta desinformação que temos, já chega uma hora que a gente não acredita em nada. A pergunta quarta que temos por aqui é para Elisa, para começar por Elisa, por favor. Por que se fala agora tanto sobre fake news, desinformação, que de um dia para outro estamos cansados já de ouvir falar? É por causa da internet, né? O primeiro passo dessa resposta, né? Porque o alcance da internet é gigantesco, porque muitas pessoas têm um acesso a crítico e facilitado. Não é que a internet esteja disponível a todos em todos os lugares, mas é um movimento crescente e existe uma acessibilidade também crescente, né? Uma facilidade no uso de muitas mídias, como o WhatsApp, por exemplo, né? Que você não precisa de muitos recursos para poder utilizar. Então, eu acredito que essa pauta está sempre presente justamente por conta desse alcance, né? O D'Ancona, que é o livro lançado em 2018 sobre pós-verdade, ele também passa por esse caminho quando ele fala que a internet potencializou a criação e a disseminação da desinformação, da pós-verdade, né? Ela é o ambiente, como o Henrique falou ao princípio, um ambiente propício para que isso prolifere, né? Então, ele diz que a internet para nós é um bazar digital, onde você pode chegar, abrir e vai até a prateleira daquilo que mais te interessa e pega aquilo e consome e reutiliza e divide com outras pessoas, né? Então, ele fala que a pós-verdade ela é promovida nesse ambiente porque ele amplifica o estridente e dispensa a complexidade, torna tudo superficial, torna tudo simples, torna palatável, é uma verdade que eu consigo digerir, que eu consigo entender, o que a ciência muitas vezes não consegue, né? Esse problema da democratização da ciência não é novo, e a forma como a ciência se comunica não atinge muitas pessoas, isso também é um complicador. Então, quando vem alguém e simplifica o fato, dando a sua roupagem, a sua versão, né, baseado numa pós-verdade, criando um fato alternativo e colocando isso na mão de outras pessoas como uma desinformação, é o que a gente entende, né? Os algoritmos fazem isso, a bolha está formada, e aí eu tenho um estímulo positivo de confirmação, como foi já comentado aqui. Eu penso isso,
E quantas outras pessoas não pensam isso também e falam, não, você está certa, é isso mesmo. Então, vamos lá. E aí a gente acaba criando grupos. O like, passa por aí o like, assim, ah, like, claro, muito legal. Isso faz bem, né, para o ego, faz bem para a alma, não faz muito bem para o geral, né, para a saúde como um todo, mas é assim que funciona, né? Então, hoje em dia, a gente tem um estímulo para esse viés da confirmação, e o contrário dele, a gente não é estimulado a fazer uma criticidade, ter um pensamento crítico em cima daquilo, em buscar se aquela fonte é verdadeira, se não é, se aquela informação ela se baseia em fatos ou não. Então, toda essa questão é movida por essa rede, onde estamos todos, né? Eu acho que essa pauta, não que ela seja nova, né? Fake news não é um conceito recente, né? Como já foi dito aqui, né? É fofoca, às vezes, e isso é, desde que o homem existe, ela existe também, mas ela tem ganho essas manchetes, né, por conta da potencialidade que a internet traz para aquilo. E também talvez porque a gente esteja sentindo na pele um pouco os efeitos disso, né, um pouco mais fortemente hoje, justamente porque canetas BIC têm sido utilizadas para colocar na mentira, na desinformação, um caráter de verdadeiro. Então, a gente tem visto que existem muitos poderosos hoje que estão patrocinando, que estão divulgando, que estão se aproveitando, lucrando com isso, né? E todos nós estamos sentindo na pele o mal que uma desinformação pode fazer muitas vezes, né? Leo, você gostaria de acabar essa pergunta primeiro? A número 4 que tínhamos por aqui? Tá, complementar, né, por que se fala agora, né? Eu acho que começou a se falar bastante quando chegou nos grupos de mídia, né? Quando começou a afetar aí o trabalho de quem divulga informação, né? De quem apura informação, de quem pesquisa informação. E aí a questão da internet teve também relação muito forte com a Web 2.0, né? Que é aquela web que a gente, a partir dela, a gente começou a poder criar conteúdo, né? Acho que para todo mundo que nasceu ali antes dos anos 90 para trás, né? A gente lembra daquela internet discada, que o conteúdo era, né? Ele era estático, né? Tu tinhas só o texto, né? Tu lia aquilo e deu, né? E quem produzia aquele conteúdo era o administrador do site, que na época era bem raro, né? Tu ter um site, ser administrador de conteúdo, publicar, né? Ele era mais restrito, né? A partir da Web 2.0, que foi quando a gente teve blog, né? O YouTube, né? A Wikipédia, né? A gente foi possibilitado que qualquer um pudesse editar, criar conteúdo de forma muito fácil, né? E publicar. E a partir daí veio tudo, daí, né? Porque a gente pode fazer qualquer coisa. Então, a gente teve esse grande boom de conteúdo via as redes sociais, né? E aí a forma de compartilhamento começou a ficar mais fácil também, né? Então, acho que teve muito a ver com isso, né? Com a forma como a gente teve esse grande acesso para qualquer um poder publicar conteúdo. Daí o Pierre Levy vai falar sobre a cibercultura, né? O ciberespaço, né? O quanto aquilo era muito bonito no começo, nos anos 90. Olha só, todo mundo vai poder compartilhar, vai ter uma inteligência coletiva, onde todo mundo vai aprender junto, vai construir junto, né? Mas, infelizmente, não foi tão legal assim, né? Eu lembrei do Humberto Eco, né, que disse que a internet ela deu um megafone para uma legião de imbecis. Uhum. E é bem isso que você está falando, né? Então, nessas etapas de evolução da internet, a gente teve um pouco mais de liberdade, mas tem o ônus da coisa, né? Agora que Leo falava... Desculpa, Leo. Agora que você falava do livro de Pierre Levy, é um livro que sempre utilizo na sala de aula, na disciplina Sociedade da Informação, porque eu acho maravilhoso fazer uma viagem no tempo, mas no lugar de ir para frente e para trás. E como é que 20 anos atrás, mais ou menos, 22 anos atrás, aproximadamente, como se enxergava esse fenômeno aonde a gente está inserido agora?
E é muito legal essa parte tão positivista assim que eles tinham. Essa ideia que, por um lado, é certo, e por outro lado, ninguém pensou das possibilidades negativas, né? Talvez não era momento de pensar nisso. E talvez ninguém, não são gurus também, para saber o que vai acontecer no futuro. Mas estava me lembrando, eu gosto muito de pegar um livro de 20 anos atrás e ver, nossa, como eram as coisas antes, como são agora. Que interessante. Só gostaria, para fechar essa pergunta, se claro. Vocês me permitirem, só gostaria de falar de duas coisas. Por que que se fala tanto de desinformação? Desde meu ponto de vista, porque a desinformação antes era um monopólio dos governos, um monopólio das inteligências dos países, dos setores de inteligência militar, sei lá, dos países, e agora isso virou um pouco. Agora uma galera mais ou menos pequena, bem organizada, pode conseguir manipular e desinformar tranquilamente. E, por outro lado, eu acho que agora se fala muito de desinformação por uma questão que é presente, mas que vai ser futuro, que são os deepfakes. São aqueles vídeos manipulados que não dá para saber se a pessoa foi quem falou isso ou não foi. E tem alguns vídeos que são maravilhosos e perigosíssimos também. Não dá para entender que é um desenho ou que está feito por computador. Eu acho que agora algumas das grandes empresas, como Facebook e Google, todos eles, estão começando a perceber que na sua conta de resultados aí no mercado de valores, isso daí pode ter umas repercussões bem negativas. Vocês imaginam um vídeo, por exemplo, do cara de Facebook, um vídeo falando de um jeito muito racista, ou muito xenófobo, ou muito machista. Bom, isso pode fazer que as ações deles caiam rapidamente e caiam milhões de dólares. Então, é agora que eles estão começando a ver que esse problema de desinformação não é só com eles. Quando era só para a população, acontece. Mas quando é para o negócio deles, espera aí, precisamos de alguma ajuda. Sobre a pergunta, Ana Clara, eu queria perguntar para vocês, querem falar agora, querem responder agora ou preferem responder um pouco depois? Essa pergunta que temos aqui na tela. Eu acho que a gente tocou na questão da ciência, né? E daí foi aí que a Ana fez a pergunta, a gente pode responder agora? Vamos. Te animo. Vai tá, lá, Léo. Não, eu acho que é um desafio, né? Tem a ver com a divulgação científica, né? Com aquilo que a gente chama de divulgação científica e que o Carl Sagan já advogava bastante aí há 20, 30 anos atrás, né? O quão é importante que a ciência chegue, né, na população. É um baita desafio, assim, né? Porque às vezes é muito difícil a gente tentar colocar um discurso que é muito teórico, muito acadêmico, né, para um tipo de público que não tem acesso, né, à educação como todo mundo deveria, né? Eu acho que talvez seja mais difícil da ciência, né, a gente chegar em todo mundo, né, e de forma que não seja também prepotente, né, de uma forma que não seja arrogante, né, de uma forma que seja inclusiva, aberta, né. Eu acho que é um desafio, mas e talvez seja o papel mais importante da ciência, né, chegar em todo mundo. Tem alguma coisa a acrescentar, Elisa? Não, eu só acho que essa tradução, né, para uma popularização da ciência, né, ela é fundamental justamente nesse momento que a gente vive por conta dessa questão da desinformação. Então, é preciso que a gente, o Dancona fala isso, quem vai falar a verdade precisa falar aos corações e às mentes. Então, é preciso encontrar a retórica correta, é preciso encontrar o discurso correto, né, para que as pessoas possam compreender, para que elas possam entender, né. Eu acho que, apesar de estarmos falando em pesquisa, uma forma de que a universidade pode traduzir os seus conhecimentos para as pessoas, né, de uma maneira geral, na sociedade, é a partir da extensão. A extensão universitária, para mim, é uma forma de se chegar até a comunidade, até as comunidades, numa linguagem que possa ser assimilada, que possa ser acessível e que possa ser transformadora para eles. Então, eu penso que a pesquisa, a extensão, elas precisam andar juntas num ambiente universitário e que é preciso que institutos de pesquisa, né, centros de pesquisa, busquem qual é o seu caminho extensionista, vamos chamar assim, né, de fazer com que os seus resultados de pesquisa possam chegar
de uma maneira legível à maior parte das pessoas. Então, a conversa com os pares precisa continuar, e aí o Henrique pode falar que, né, com mais propriedade dos esforços dos periódicos científicos, no sentido de ampliar, né, essa democratização, vamos dizer assim, né, de que mais pessoas possam estar presentes nesse processo, de que os leigos também possam, de repente, se opinar, né, e buscar entender melhor o que está sendo publicado num artigo. Então, é preciso que esse esforço precisa seja levado a sério, seja mais levado a sério agora, né? É fundamental para a nossa própria sobrevivência, penso. Bom, vamos passar para a seguinte pergunta, tá? Que é sobre desinformação. Danifica a nossa sociedade? Faz dano na nossa sociedade? E aí gostaria que primeiro a Elisa começasse a falar, depois a gente briga um pouco e depois Leo rebaixa um pouco aqui a briga. A gente já fez uns ensaios aqui, já deu para ver que a gente tem algumas opiniões que podem ser consideradas divergentes. Do jeito que a pergunta é colocada, danifica a sociedade, né? Claro, não sai ilesa, né? Nunca. Mas ela reflete muito mais a sociedade do que ela danifica, essa é a minha opinião, né? Voltando lá para o Schopenhauer, né? E usando aqui também aquela máxima, né? Um ditado que diz: você é o que você compartilha, né? Você é o que você veste, você é o que você come, você também é o que você compartilha, né? Tem um livro do Gil Giardelli sobre isso, sobre essa temática, e é verdade, a gente, apesar de ter por detrás dos nossos avatares, né, às vezes muitos papéis que não são correspondentes ao que nós somos no dia a dia, isso também existe, é o outro lado da moeda, mas em boa medida a gente compartilha o que a gente pensa, a gente compartilha o que a gente acredita, o que a gente é. Então, se existe desinformação, ela é um reflexo daquilo que nós somos como seres humanos, como grupos, né, como sociedade. Que a gente saia arranhado dela, isso é óbvio, mas eu acho que ela muito mais reflete a sociedade do que destrói a sociedade. Tá. No meu ponto de vista, é certo que é um reflexo da sociedade. É o mesmo que os políticos. Sempre se reclama aos políticos. Ah, os políticos são corruptos, os políticos são nananá. Bom, você nunca teve a mesma oportunidade que teve esse político ser corrupto. Então, é muito fácil, quando você nunca viu uma mala de vários milhões de reais passar na tua frente, é muito fácil dizer, não, eu não faria. Bom, talvez se você estivesse nessa situação, talvez faria, não sabemos, na verdade. É muito difícil de saber. Então, os políticos são um reflexo da nossa sociedade. E nessa parte eu concordo, na verdade. Por outro lado, eu acho que a desinformação se faz dano, e faz um dano muito forte em um conceito que é um conceito cristão, ou talvez o cristianismo foi quem trouxe nos últimos séculos, que é a parte do livre arbítrio, de eu poder agir livremente. Se o que eu tenho não é informação, é desinformação, será que eu estou agindo livremente? Bom, provavelmente não. Porque não tem informação adequada para poder agir livremente. Por isso, nessa linha é que eu acho que a desinformação faz dano na sociedade, porque está quebrando esse livre-arbítrio que a gente acha que tem. Por outro lado, alguns pensadores também falam de cultura da desinformação. E é um desses pontos que eu também não concordo muito. Não sei se porque eu tenho dificuldade para entender o que significa cultura, que é um fato, tenho dificuldade para entender o que significa. É um conceito muito abrangente e às vezes eu fico meio perdido assim, mas eu entendo que a cultura da desinformação implica que as pessoas pensam. E infelizmente, tenho uma má notícia para vocês, concordo com um outro autor que é Foggy, uma das minhas alunas, a Daniele Borges, está trabalhando com um modelo de comportamento, de psicologia do comportamento de Foggy, que é um modelo utilizado para os aplicativos de telefone, enfim. Uma história muito comprida, mas que Foggy, que é um psicólogo cognitivo, ele diz que as pessoas não pensam tanto quanto a gente acha.
maior parte do tempo a gente está no automático. Agora, esse é um bom momento aqui. Vamos fazer uma paradinha, como se fosse uma aula de verdade, assim, que a gente faz uma paradinha na sala de aula e fazemos uma pergunta aberta só para sentir essa sensação de, putz, está acontecendo aqui. Será que na última hora, antes de estar aqui nessa live, na última hora, quando vocês estavam nos seus telefones, seus computadores, vocês estavam sendo conscientes do que estavam pensando? Ou vocês estavam simplesmente, sei lá, navegando na internet, dando uma olhada no Instagram? Quando a gente está no Instagram, a gente está como se fosse um zumbi, que depois o Leo falará sobre zumbis muito melhor do que eu. Mas a gente está fazendo assim com o dedinho, estamos no Twitter, a gente faz assim com o dedinho, ah, uma notícia, outra. Será que a gente pensa tanto quanto nós achamos? Talvez um dos problemas seja esse, precisamente, que não estamos pensando tanto. Acho que o Leo caiu. Espero que esteja em boas condições, que não tenha sofrido nenhum dano por aí. Um ataque zumbi. É, tal, eu falei zumbi. Pode ser isso aí. Bom, Elisa, então vou aproveitar para umas perguntas de Hamilton. Para ver o que você pensa. Deixa eu ver. Olá, Milton. Quanto tempo? Deixa eu ver se eu entendi a pergunta. Se a desinformação pode ser uma tendência pós-pandemia... Ah, não, entendi. Ou ao contrário. Se a valorização da ciência pode ser uma tendência pós-pandemia, do esclarecimento, da educação, da biblioteca, da leitura. Eu estou bem Schopenhauer hoje. E eu vou ter que te dizer que não. Ah, eu não acredito muito nisso, não. Eu sou da... tem vários memes correndo por aí que dizem que não, a humanidade não vai ficar melhor depois da pandemia. Eu não tenho essa esperança fortalecida dentro de mim. O que eu tenho de esperança é de que a gente vai bater no fundo do poço e tentar subir, né? E aí, nessa de tentar subir, eu acredito que muita coisa boa vai acontecer, né? Eu acredito que os cientistas vão, sim, buscar ser melhor conhecidos, né? Que a sua ciência seja melhor compreendida. Eu acredito que as pessoas talvez valorizem um pouco mais a escola, né? A educação, não como movimentos políticos, como grandes ondas que vão acontecer, mas eu acredito que nós vamos ter focos, né? Muitos focos positivos que, aos quais a gente vai poder se apegar. Mas que seja uma tendência, eu acho que não. É a minha opinião. Não sei o que o Henrique e o Léo pensam sobre isso, mas eu não estou muito otimista em relação a isso. Léo, você gostaria de responder a pergunta? Deixa eu ver aqui, eu voltei agora. E agora? Eu também não sei, né, se vai ter uma tendência de valorização pós-pandemia, não. Acho que vai depender de muita coisa, né? Vai depender de como que vai ser essa saída da pandemia, né? Vai depender de questões políticas aí, mas eu não sou muito otimista, não. Eu acho que a gente está mais preocupado agora em sobreviver, né? Que eu acho que o primeiro ponto da pauta é esse. Bom, infelizmente, eu concordo com vocês também. Não posso aportar muito nessa parte aqui. Sabe, levo essas últimas semanas, aproveitei para ler muitos artigos de jornais. Muito mesmo. Eu tenho o costume de ler bastante assim, mas agora consegui ler um pouco mais. Não sei se é positivo ou negativo, tá? Porque, enfim, não sempre vou ler tanto. Vi vários artigos muito positivos desse ponto de vista de, bom, se a gente chegou a esse ponto aqui, que vemos que tem alguns serviços que são fundamentais para nós como seres humanos, como é a saúde, como é ter alimentos no mercado, como esse tipo de serviços básicos fundamentais para a gente funcionar. Bom, alguns artigos apontavam que talvez a gente agora comece a valorizar isso daí, pensando desde um ponto de vista que talvez esse capitalismo que a gente sofreu até hoje vai mudar um pouco.
e vai para uma outra coisa diferente. Ninguém sabe se baixar um pouco o grau de exigência do capitalismo, por dizer de um jeito assim fácil, ou se estão pensando em algum outro modelo que eu desconheço, sinceramente. Mas, bom, ontem resolvi dar uma olhada no mercado de valores. Procurei o que tem acontecido com a Amazon no mercado de valores. Se tiverem tempo, eu sugiro dar uma olhada. É bastante legal ver a gráfica de Amazon, como no último mês as ações da Amazon subiram pra caramba. Amazon é um dos grandes líderes, assim, desde aquele conceito de capitalismo de plataforma. Ou de serviços também. Depende de quem é autor, fala de um jeito ou outro. Bom, se ele é um dos grandes nomes, se ele subir tanto nos valores, eu acho que o mercado continua apostando por um modelo igual, um pouco pior, talvez. Mas é só uma percepção. Não sou bom fazendo previsões de futuro, e isso eu acho que é positivo até para a resposta. Tínhamos por aqui a pergunta 6. Podemos começar com a Elisa, por favor. O que fazemos para lutar contra a desinformação? O que eu mesmo, responsável, eu posso fazer para lutar? Bom, a minha resposta em relação a isso tem duas vertentes. A primeira dela é consciência. Né? Botar a mão na minha consciência e repensar como eu ajo ou reajo, né, diante das minhas próprias emoções, das minhas próprias crenças, do meu conhecimento, da minha relação com o mundo, com as pessoas, com o planeta. É uma hora, eu acho que, para refletir, né? A gente está em quarentena e eu acho que isso é importante. É parar, a gente parou, né? Eu parei literal, porque ontem saiu a portaria da minha aposentadoria. Então, parei mesmo. Então, eu acho que é hora de pensar, de repensar muitas coisas e de colocar a mão na consciência e ver se eu estou no piloto automático, como disse o Henrique, ou se eu estou só reagindo. A consciência, eu acho que é importante. Consciência humana, consciência em relação à ética e a todas as coisas que envolvem, né, a vida da gente nesse planeta, que a gente está vendo agora como a gente é frágil, né? A gente já sabia disso, mas agora estamos sendo lembrados, né? De como somos frágeis. Então, é preciso ter consciência. E, em segundo lugar, é o profissionalismo. Então, eu, como profissional da área de informação, preciso agir com o maior profissionalismo possível, né? Então, eu tenho recursos para lutar contra a desinformação, né? Eu tenho recursos técnicos, eu tenho recursos tecnológicos, eu tenho uma gama de possibilidades de agir, de atuar, para frear, para não ser uma agente de divulgação de notícias falsas, né, de desinformação, de fake news. Então, eu penso que quem é da área da saúde precisa ser o mais profissional possível, quem é da área da educação precisa ser profissional. Então, eu acho que profissionalismo e consciência seriam os dois motes, né, que eu traria para mim, um lembrete que eu colocaria na porta da geladeira todos os dias, para eu poder trabalhar, né, no sentido de tentar minimizar os efeitos, né, dessa desinformação, de frear um pouco essa aceleração que ela tem ganho. Essa sou eu, essa é a minha verdade neste momento. E você, Leo? Quais são suas recomendações para lutar? Então, eu acho que o primeiro de tudo é ler de verdade, né? lerem de verdade, assim, diminuir a quantidade, né, e o ritmo, né? Ler menos, né, mas com mais qualidade, com mais profundidade, com a atenção devida, né? E aí, claro, buscar fontes confiáveis quando se trata de notícia, né? E aí entraria o papel da leitura crítica, né, que a gente vai falar bastante, assim, que é justamente isso, né? A gente tem que ler com atenção, tem que entender o que está por trás daquela informação, né? Fazer uma análise da mensagem que está sendo transmitida. Eu acho que outra coisa muito importante é o papel da autocrítica, né? O papel da responsabilidade ética dentro das redes sociais, né? Ou seja, essa coisa de compartilhar e sair correndo não cola mais, né? A gente não pode, assim,
se isentar de responsabilidade de conteúdo, né? Porque aquilo que a gente compartilha, outras pessoas pegam e compartilham também, e entra nessa cadeia de eventos aí, né? Então, tem uma releitura da frase do Pequeno Príncipe, que eu acho bem legal, que é: tu te tornas eternamente responsável por aquilo que compartilhas, né? Ou seja, as coisas na internet não morrem, né? Não é à toa que a gente vê, às vezes, até notícia de 4 anos atrás sendo novamente viralizadas aí, né? Então, a gente tem que cuidar muito com aquilo que a gente está passando adiante, né? De saber que que o nosso papel também é importante, mesmo que, mas seja só entre os amigos, entre o grupo da família, entre o meu perfil no Facebook. Não, né? Aquilo tem consequências que muitas vezes a gente não consegue medir, né? Muitas vezes vai longe, né? Então, acho que é um papel bem importante para a gente fazer essa luta contra a desinformação. Tá. Então, vamos fazer uma coisa. Vamos passar para a última pergunta que eu tinha colocado aqui. Vamos responder os três essa última pergunta, porque vejo que algumas das questões também do público, dos alunos que estão por aqui, todos os participantes que temos no YouTube, algumas delas estão ligadas com essa última pergunta. Então, eu acho que o melhor que podemos fazer é passar para a sétima, que quais são as soluções à desinformação? Uma pergunta muito pretensiosa, assim, está tentando ver quais são as soluções. A gente não tem certeza de nada aqui, só podemos apontar algumas linhas. E depois o que vamos fazer, que vou voltar para a parte dos comentários e vamos colocar as perguntas dos assistentes também para nós, tá? Elisa, você consegue começar? Pode ser. Eu tenho, nas minhas leituras e também com base em tudo que a gente já escreveu e que a gente vive, né, em relação à desinformação, fake news, pós-verdade, eu elenquei 4 categorias de caminhos prováveis, né, como diz o certeza que ninguém tem de nada, né? Mas são 4 caminhos prováveis que a gente pode, dependendo dos recursos que a gente tem, lançar a mão deles, né? Então, o primeiro deles é de solução, uma solução técnica, que é basicamente a de checagem de fatos, né? Então, a gente tem hoje em dia muitas informações a respeito de como não se deixar levar pela desinformação. Então, você consegue olhar para uma postagem de uma mídia social qualquer e, de olhar para ela, de repente, você já tem uma noção de que, pelo menos, o teu desconfiômetro pode ser ligado, né? De que, opa, tem alguma coisa errada aqui. A gente tem, na nossa área de ciência da informação, a FEBAB, a IFLA, que também tem essas orientações, do tipo: checa a fonte, é confiável, não é? Isso é o básico, né? Que eu acho que qualquer pessoa vai ter isso na ponta da língua, alguém que minimamente se interessa, né, por desinformação, sabe que checar se a fonte é confiável é o fundamental para isso. Mas erros de grafia, várias dicas a gente pode encontrar nas postagens, que são técnicas que você vai desenvolvendo habilidades, né? Tem uma cartilha que foi feita pela Mirella, pelo Marcelo, agora não sei se eu vou errar o nome dele, o Marcelo Barcelos, e por mim também, né? Numa dissertação de mestrado da Mirella, uma cartilha sobre fake news, que também é disponibilizada pelos conselhos, pelo Conselho Regional aqui. Então, é possível que você encontre ali como você pode identificar se uma notícia é falsa, tá? É sensacionalista o conteúdo? Quer chocar, né? Então, tem várias formas. Agora, isso dá trabalho, nem todo mundo está afim de ter trabalho. Então, também tem outro caminho fácil. Segue nas mídias sociais quem faz a checagem de fatos, né? Então, as agências de checagem de fatos, tem várias. A gente tem a Lupa, eu gosto muito da Lupa, tem o Aos Fatos e outras pessoas que já fazem o trabalho por nós, né? Então, a notícia foi dada, a fala foi colocada numa entrevista, eles vão checar e vão dizer se é verdade, se é falso, se está exagerado, né? Se é verdadeiro, mas tem isso ou aquilo por detrás, né? Então, já tem gente fazendo esse trabalho por nós, então fica mais fácil ainda. Então, essa seria a técnica. Segunda é a tecnológica.
Eu aí não tenho muito conhecimento para isso, mas quem entende um pouco de tecnologia pode trabalhar nesse sentido. As próprias mídias sociais já estão, né, até por força de lei, muitas vezes, se cuidando para não permitir que as notícias com conteúdo falso ou prejudicial continuem sendo veiculadas, né? Então, eu vou dar só um exemplo do próprio WhatsApp, que é um dos mais utilizados para disseminar esse tipo de desinformação, né? Agora você tem só até cinco contatos para você encaminhar uma mensagem, mas o que isso ele trava, né? Depois você pode fazer mais cinco, então você vai por aí, né? Mas já é um inibidor dessa avalanche de informações falsas que correm por ali, né? Eles também estão ainda estudando, né? O pessoal do próprio WhatsApp está estudando uma função que também vai inibir e não está ainda disponível, mas o que eu estou querendo dizer é que as próprias mídias sociais, que a tecnologia, se eu estou dizendo que a internet é uma das culpadas, né, de ter tanta desinformação por aí, existem meios que são tecnológicos também para que isso seja coibido, né? Terceiro lugar são fatores emocionais, que é aquilo que eu estava falando de você se buscar a tua consciência, né? Você se autoconhecer, você saber o que que te dá o gatilho, né? Você entender por que que mexe tanto com você uma notícia, uma manchete qualquer, né? Isso é um exercício que não é simples de fazer, né? Às vezes a gente precisa de terapia, né? E outros recursos, né? Que talvez sejam até químicos, né? E eu me incluo nisso, né? Porque senão a gente se... Eu tô com água, é água, tá? Água. Eu também. Mas eu acho que se autoconhecer e buscar uma segurança emocional vai ajudar muito nesse caminho, tá? O D'Ancona passa por isso, ele fala que a pós-verdade nasce num ambiente de insegurança emocional, de cansaço, de desânimo, de desesperança, né? E quando isso se junta com uma indústria de desinformação, a gente se torna facilmente manipuláveis. Uhum. Né? E é aí que a coisa toda desanda, né? É aí que fica mais complicado. Quando a verdade sai de cena e entra a emoção, fica mais difícil. O Harari, que é um autor do 21 Lições para o Século XXI, que o Henrique já citou, ele passa, é um livro dessa grossura, assim, que passa a maior parte das suas páginas mostrando como tudo que está por aí, você olhando ao seu redor, tudo isso é complicado, não é digno de crença, de se estabelecer sobre qualquer, seja religião, seja política, seja economia, né? Tudo isso é complicado. E no final do livro, vou dar um spoiler aí, de repente, né? Ele me surpreendeu, porque ele diz que a saída para tudo isso é você respirar fundo, né? Meditar e ir buscar a sua essência, ir lá para dentro de você mesmo. Então, o autoconhecimento, o equilíbrio emocional é um dos fatores que eu acho fundamentais para que a gente consiga sobreviver a essa avalanche de desinformação. E aí vai depender de cada um, né? E por último, e eu não podia deixar de falar nisso, porque eu ainda me sinto professora, né? É a educação. Eu acredito que um dos caminhos fundamentais para que a gente vença a desinformação é o investimento em orientação, em aprendizado, no desenvolvimento de competências críticas, investir principalmente nas crianças. Eu estou meio desencantada com os adultos, mas eu acho que se a gente trabalhar direitinho com as crianças, quem sabe, daqui a uma geração, né, a gente tenha de novo um pouco mais de sossego, de alívio para poder respirar, né, no mundo, nessa lama toda que a gente está vivendo. Se você procurar na internet,
Você vai encontrar algumas iniciativas muito legais, como a Educamídia, a Palavra Aberta, a própria Nova Escola, o Google Media Makers, tem alguns games, né, que você pode fazer, alguns joguinhos que você pode fazer com as crianças, com adolescentes, de que você vai trazer para as pessoas, para as crianças, para qualquer um de nós, né, desafios para poder olhar para a informação e questioná-la, né, e buscar saber se ela é verdadeira ou não. Então, acho que são algumas, depois eu vou passar esses sites para o Henrique colocar naquela lista, né, de referências, para vocês darem uma olhada nas novidades que tem ali, nas ideias que tem ali. Então, já existe muita coisa boa que a gente pode utilizar. Então, eu acredito que a educação ainda é o caminho, que se a gente deixar de acreditar nisso, aí sim a gente está perdido como ser humano, né? Essa é a minha contribuição para essa resposta. Aproveitei para colocar esse comentário aí, porque você falou do WhatsApp, que mudou para cinco compartilhamentos, e agora o WhatsApp está mudando novamente para... Eles falam de mensagens de alto compartilhamento, uma coisa assim. Alguns tipos de mensagem eles vão limitar só para um compartilhamento. Sim. Aproveitei para colocar, já que ótimo. Você estava falando. Ótimo. Leo, o que você acha? Como você responderia essa pergunta aqui, que é bem difícil, essa solução, essa desinformação? Então, eu acho que a Elisa falou bastante, assim, a gente tem vários níveis aí de possibilidades de solução, né? Tem o nível técnico, tecnológico, tem o nível educacional, né? Tem o nível cultural, mas basicamente eu acho que tem, enfim, tem agências de checagem que a Elisa comentou. A gente já tem uma ferramenta, por exemplo, da USP, né, que é um detector de fake news aqui. Eu até te mandei o link, depois a gente disponibiliza. Era da UEL? Oi? Da UEL, aquele da UEL? Não, é da USP. Foi uma pesquisa financiada pelo CNPq, galera, inclusive. Vou compartilhar nos comentários do YouTube, tá? Para o pessoal que está ouvindo, vou colocar aqui o site. E então, assim, a gente é claro, toda ferramenta tecnológica ela tem uma limitação, né? Até porque ela dá conta de uma coisa do momento, depois essa coisa evolui, ela tem que se atualizar, né? Mas eu acho que enquanto o primeiro filtro, ela é bem legal, né? Ela analisa o texto, né? A questão de semântica ali, né? De formato também. Tem toda essa parte, né, que já pega o educacional, que é da gente averiguar a autoria da fonte, né? Que tipo de texto é aquele, quando que ele foi vinculado, que site é esse que está vinculando, né? A gente vê, mas que portal que é esse, de onde ele surgiu, né? Tem aquela aba Quem Somos, para a gente saber quem é, né? Que tipo de domínio é o portal, né? .org, ele é .gov, ele é .com, né? A gente pode fazer vários tipos de leitura que está por trás da informação que a gente está lendo, né? E então são critérios que a gente acabaria desenvolvendo para checar a credibilidade de algo, né? Eu acho que eu também vou abrir um parênteses aqui, Elisa, Henrique, para toda essa parte também de ferramentas, né, links úteis e até publicações. Lá no site da comissão a gente tem também esquematizado, né? Então lá no Cidade demudo.bu.ufsc.br tem toda a parte de trabalho da comissão, que inclui desde publicações teóricas, né, sobre o tema, até uma parte de links úteis, onde vai ter essa parte do detector de bots. Também tem um que é o Pegabot do Twitter, né, que é para quando a gente checar se uma conta do Twitter é de verdade ou não, né, ou se ela é um bot que só fica compartilhando conteúdo. Então, mas eu acho que a Elisa resumiu bem, assim, né? São vários níveis aí de combate, de solução, que aí acho que vai estar de acordo com a realidade de cada um, né? E do que pode ser feito, tanto no nível individual quanto no coletivo. Tá.
Eu concordo bastante com a parte da educação, eu acho que é fundamental. Mas não só educação desde o ponto de vista de na universidade, educação desde o começo, as crianças, educar as crianças, particularmente nos valores do humanismo, nos valores da ciência. O que significa ciência? Eu vejo muitíssima confusão de pessoas que falam contra a ciência, mas no fundo estão falando contra uma ideia de ciência que alguém falou para eles. A ciência não é o que eles falam. E é certo que a ciência fez muita coisa errada, ou cientistas, melhor falado, fizeram muita coisa errada em algumas épocas, mas a ciência precisamente é essa mudança de ponto de vista das coisas, esse aperfeiçoamento aos poucos em determinado conceito, em determinado do que for. Eu acho que é fundamental. E aproveitando, me lembrei que tem um livro aqui que vou recomendar para vocês, que é um livro que não coloquei na bibliografia, este daqui, A Utilidade do Inútil, de Nuccio Ordine. Esse livro é simplesmente para ser feliz, para ler e ser feliz. Vai durar provavelmente, não sei, 4 ou 5 horas de felicidade. E, bom, quantas palestras você for, alguém recomendou uma 4 horas de felicidade. É difícil, né? Então, aqui, pelo menos aqui, nessa aula aberta, vocês têm uma dica. Sugiro fortemente, porque sai dessa parte, dessa visão da universidade, e eu concordo muito, essa visão da universidade como uma coisa de formar técnicos, basicamente, de formar engenheiros ou médicos ou pessoas para uma profissão, porque não é só isso. A vida não é só uma profissão. A profissão é uma das facetas da nossa vida, mas temos que complementar com outras facetas que são tão importantes quanto esse tipo de atividades. Entre elas está a leitura. Já que o Leo falou, a parte da leitura, eu vejo que as pessoas leem um texto e não conseguem entender o que está passando ao autor. Não conseguem entender quando o autor não fala bem a ideia dele, não consegue reproduzir bem a ideia. Não conseguem entender umas questões que são bastante básicas de compreensão de texto. Talvez a gente deva trabalhar um pouco mais com essa parte, tentar entender um pouco melhor. Faço sempre uma enquete, quase todos os anos, assim como meus alunos, e pergunto quantas manchetes você vê por dia aproximadamente. Sempre faço assim nas aulas. E, bom, alguns alunos chegam a ver por dia aproximadamente umas 100 manchetes. São muitas manchetes. A seguinte pergunta é, quantas você lê? Maior parte de alunos leem 0 ou 1. Claro, se a gente lê só a manchete e vamos falar de alguma coisa, estamos falando em função da manchete? Não estamos falando em função de conhecimento de nada, só de uma manchete que está lá, que fala uma coisa que chama muita atenção, porque foi feita para isso, mas não estamos aprofundando em nada. Talvez uma das soluções é deixar de falar de coisas que não temos ideia, e quando a gente não saiba sobre uma coisa, podemos fazer, por exemplo, me falaram que tem uma coisa chamada coronavírus, uma coisa assim. Me falaram, tá? Se eu não sou especialista, se eu não sou epidemiólogo, o que eu posso fazer? Bom, eu posso ver o que fala a Organização Mundial da Saúde, e quando a gente conversa sobre isso, fala, olha, a Organização Mundial da Saúde fala isso daqui. O Ministério da Saúde fala aquilo. Fechou? Não precisa ter uma opinião de tudo. Que parece que é um dos problemas que nós temos agora. Precisamos ter uma opinião para tudo. A gente não tem como saber de tudo. Então, talvez dar uma segurada, uma paradinha, hein? Ficar um pouco mais tranquilo, se refletir um pouco mais, é uma das soluções. Para a parte tecnológica, é fundamental também. Bom, um dos meus alunos, o Jonathan, ele fez um trabalho maravilhoso, fez uma análise para ver na Web of Science, né, umas bases de dados principais de artigos científicos, para ver quais são as soluções que propunha cada uma das áreas para contra as fake news. E é muito interessante ver como o pessoal de computação propõe soluções de computação. Pessoal de jornalismo propõe soluções de fact-checking. Pessoal de ciência e informação propõe soluções e de educação propõe soluções de competência. Bom, mas, no fundo, a solução não vai ser essa. A solução talvez seja um conjunto de várias delas. E juntas, talvez a gente consiga fazer alguma coisa, mas não só uma. Já que a gente é de ciência da informação, ou alguns de nós somos de ciência da informação, que falamos com muita frequência que somos multi, mega, super interdisciplinares, talvez uma boa opção seja dar uma olhada para ver quais são as propostas dos outros também. E deixar de olhar só o que a gente está propondo. Embora é positivo também ajudar as pessoas para que saibam achar uma informação, analisar uma informação, talvez seja legal ver o que pensam outras áreas, para ver se a gente consegue complementar a nossa ideia. No meu ponto de vista,
Outra coisa que é importante para acabar com essa era, para solucionar esse problema de desinformação, é o modelo de negócio do jornalismo. Já precisamos, uma vez, solucionar esse problema dos modelos de negócio. Por enquanto a gente não soluciona esse problema, vai ser muito difícil que o jornalismo seja como tem que ser para a gente viver uma sociedade democrática. E, por último, vou aproveitar uma fala de um professor da UFMG, de Judy Castelfranchi, é diretor de divulgação científica da UFMG, que ele diz que as pessoas acreditamos naquelas informações que legitimam nossos valores, que nos justificam, e não naquilo que nos desmonta. Isso é fundamental. Eu só acredito que eu acho que isso me reafirma como ser humano, me reafirma como profissional, ou o que for. E ele continua. Para solucionar o problema, precisamos aprender a entender como que as pessoas precisam incorporar seus valores e suas necessidades nas informações. E eu acho fundamental. Como que se faz? Não tenho ideia. Não sei como se faz. Mas parece muito interessante, porque, no fundo, eu estou olhando a minha vida e eu olho a informação que consumo com meus óculos. Se meus óculos são de cor verde, tudo que eu vejo na minha frente é verde. E, às vezes, passam coisas de uma cor diferente, mas como não é a minha cor, nem vejo. Não me importo disso. Eu só vou ver isso que seja de cor verde, que são os óculos que eu tenho. Talvez a gente deva dar uma paradinha e dar uma pensada sobre isso. Agora, vou passar para vocês a pergunta mais difícil da história das perguntas em uma aula. E se vocês tiverem alguma ideia, por favor, estou muito feliz de saber qual seria a solução a essa pergunta de nosso colega Diego Mendes. Diego, abraço. Bom te ver aqui. Ou ler o que você está escrevendo, pelo menos. Então, eu lembro que uma vez, eu vou arriscar, não é nem resposta, tá? É um comentário. Eu lembro que uma vez o próprio WhatsApp lançou um concurso, não sei se vocês se lembram disso, com prêmio para quem conseguisse criar estratégias para combater fake news no próprio aplicativo, tá? Isso deve estar fazendo uns 2 ou 3 anos, não sei. E eu me lembro que naquela época eu tive uma ideia genial, só não tive tempo de implementar. A minha ideia genial era o seguinte: criar grupos focais com idosos, com crianças, com adolescentes, e coordenar rodas de conversa sobre isso, né? Eu acho que, de repente, para a gente conseguir lutar contra algo que está se expandindo, né, como uma pandemia, vamos chamar assim, né, virtualmente, o olho no olho talvez resolva mais, seja mais eficiente. Então, você sentar com pessoas vulneráveis, você sentar com pessoas que não têm acesso, dialogar, contar histórias, né, que façam as pessoas entender o que está acontecendo, né, e que levem as pessoas a se sentir parte disso, o humano da coisa, né? A conversa, o ouvir, o falar, o tocar, quando a gente puder de novo, né? Eu acho que, de repente, esse é o caminho, né? Então, é uma ideia. Eu tentei implementar uma coisa parecida com essa agora, mas a pandemia me interrompeu uma semana antes de começar o projeto, que era de trabalhar a Agenda 2030 com crianças do programa social que a gente tem ali na igreja, né, trabalhar cada um dos objetivos de desenvolvimento sustentáveis com eles, né, porque não fazem ideia do que seja a ONU, não fazem ideia do que seja a Agenda 2030, né? E a gente pode, sim, numa conversa de meia hora, né, traduzir para essas pessoas os direitos que elas têm, os problemas sociais que a gente está enfrentando, né, para que elas se reconstruam, né, se reconstituam. Então, assim, é uma luta de titãs, né, assim, e a gente é uma formiguinha no meio disso tudo. Mas dá para a gente continuar esperando que, se cada um fizer um pouquinho, de repente, a gente tem algum efeito positivo. Leo, você gostaria de responder? Eu acho que é isso. Na verdade, assim, quanto maior o grupo, mais difícil é, né?
Eu acho que tem que adequar que tipo de discurso ou linguagem tem que ser feita para aquele grupo, né? E tentar chegar no entendimento que ele tem de mundo, né? Agora, assim, grupos de internet, de WhatsApp, assim, é bem difícil, né? Porque ali cada um, enfim, a gente nem sabe quem, às vezes, quem está por trás da mensagem ali, né, do número de celular, mas é isso, a gente tem que tentar focar ali no local, aonde está o nosso alcance, né? E dentro do nosso alcance a gente tentar fazer o nosso papel. Eu lembrei, essa questão eu lembrei de um seminário que eu fui, de um congresso de jornalismo, onde o pessoal estava discutindo isso, tá? E agora, o jornalismo vai fazer o quê, né? Se tu tem que dar conta de fake news, né? E as informações são. Tá vindo notícia agora, tem que publicar primeiro, porque senão tu tens o neto, né, quando tu quiser compartilhar depois de averiguar, talvez seja tarde demais, né? E aí eles falaram uma coisa chamada hiperjornalismo local, ou seja, tu dá conta daquilo onde tu pode ir, né? Um jornal aqui de Santa Catarina dá conta das coisas do estado, né? Das coisas que o repórter pode ir até o local, né? Entrevistar, ver o que aconteceu, né? E coisas que são maiores deixa para aqueles que estão lá, né? Porque hoje em dia a internet é isso, né? Tu não está acessando só um jornal ou só uma fonte, né? Tu tá pegando do que vem primeiro ou daquele que tem maior preferência, né? Mas se todo jornal trabalhar de forma local muito bem e fizer essa parceria, né? Essa cooperativa de troca de informações, né? E cada um dando conta do seu, o todo ganha muito mais qualidade, né? Vou aproveitar porque alguém me enviou um WhatsApp que é uma pergunta que sai um pouco aqui do padrão, tá? Vou fazer a pergunta para vocês só porque é o Ronaldo Araújo quem fez a pergunta, mas saibam que não é o procedimento adequado, tá? Ele perguntou: o que vocês acham do recém-anúncio do Facebook de que quem curtir uma fake news receberá uma notícia verdadeira? O que vocês acham disso? Léo quer falar primeiro agora? Quem curtiu uma fake news ganha uma verdadeira? Que, mais ou menos. Quem compartilhar uma fake news vai receber, em algum lugar por aí, vai colocar, alguém vai colocar a plataforma, a notícia verdadeira. E agora? Ai, gente, eu nem Facebook tenho mais. Tá? É, valeu para você. Dessa já me livrei, né? Mas acho que seria uma boa ideia, uma ótima ideia, né? Você dá um, minha mãe diria, né? Dá um soco com luva de pelica na pessoa, né? Então, você mostra uma verdade para ela, né? Contradizendo a mentira que ela compartilhou. Se eu entendi bem, né? É isso. Estava me lembrando que aquela vez que a gente fez essa aula compartilhada, Elisa, na UDESC, naquela palestrinha lá, eu me lembro que coloquei um exemplo, que era uma das possíveis soluções. Bom, se alguém quer assistir a essa palestra, podem se inscrever aqui no meu canal, que é o que fazem os youtubers, né? Se inscreva por aqui. Uma palestra de 20 minutos, uma coisa assim. E uma das opções que tínhamos lá era a vergonha social, a exposição social de uma mentira. É uma coisa que eu às vezes faço em alguns grupos de WhatsApp, respondendo também à pergunta anterior. Não sempre faço, só às vezes. E é procurar as fontes originais. Ontem, por exemplo, alguém me falou: não, mas Espanha é o país do mundo com mais funcionário público. Não sei se vocês ouviram falar isso alguma vez do Brasil. Na Espanha eu ouvi muitas vezes. E a pessoa é uma pessoa que tem experiência na internet, que sabe procurar informações, perfeitamente competente para achar a informação adequada. Ele procurou uma informação que confirmava o que ele falou. Claro, ele procurou isso mais ou menos em 3, 5 segundos, já colocou a notícia no WhatsApp. Eu demorei uns 10 minutos para achar a fonte original, que era a OCDE, que é a principal fonte a qual a gente pode ir ver, para ver exatamente quantos funcionários existem por países. E lá apresentei uma foto, um XLS e também o relatório completo do OCDE, falando que Espanha não é o país do mundo com mais funcionários, até Espanha tem menos do que a média da OCDE. Brasil nem aparece no relatório. Brasil tem bastante menos do que isso, por se tem interesse. É, claro, eu gastei 10 minutos do meu tempo, da minha vida, para uma coisa que outra pessoa nunca vai ler e não vai se importar também.
Então, eu acho que se o Facebook coloca isso daí, talvez seja uma coisa positiva, mas, no fundo, todos os passos que eles estão dando são passos para eles evitarem a responsabilidade da plataforma. Nunca esqueçam. Não fazem por nós. Não é para nos auxiliar. É porque, em algum momento, eles vão começar a receber muitas demandas, porque, bom, já aconteceram muitas coisas. No livro de Marta Peirano, que falava antes, o inimigo conhece o sistema, falam de várias coisas relacionadas com desinformação que foram feitas sobre Facebook e WhatsApp. Enfim. Leo, você quer acabar de responder ou não? Já acabou. Não, eu acho que é isso, né? O que a gente tem que tomar cuidado também é com a questão da liberdade e da censura, né? Porque claro. A partir do momento que alguém diz, né, que se tu compartilha fake news, tu vai acontecer tal coisa contigo, né? Quem que está avaliando isso, né? Quem que está avaliando se é fake news ou não? Né? A própria lei da fake news que tramitou aí ano passado, né, como ela é popularmente conhecida, o embate em torno dela era isso, né? Quem que vai avaliar, né? E aí o que eu sei que o Facebook tinha até então é aquela questão de que quando muita gente denuncia como fake news, né, ele na hora de compartilhar ele te avisa, olha, tu está compartilhando conteúdo que a comunidade está dizendo que é fake news, né, tu tem certeza que tu quer fazer isso, né, ou se um perfil ele faz muitos disparos, né, e o pessoal denuncia, ele tira do ar por um tempo, né, faz aqueles castigos dele, assim, mas é complicado, assim, né? Tem que ver muito assim, essa questão do que quem que está avaliando o que pode e o que não pode, né? Deixa só eu fazer uma dica de leitura. Sim. Também, para fechar. É um livrinho bem pequeno, do Jason Lanier, 10 argumentos para você deletar agora as suas mídias sociais, as suas redes sociais, né? Então, assim, vale a pena a leitura, porque ele mostra por A mais B que não são legais com a gente, não fazem... para o nosso bem, como o Henrique falou, quando ele disse isso, eu me lembrei do livro. Vamos permitir que eu responda essa pergunta daqui, porque eu já tinha preparado um texto, gigante com algumas anotações que eu queria compartilhar com vocês. E vou aproveitar para um estudo de 2019 para responder essa pergunta de quem são os principais disseminadores de desinformação. No contexto da população geral, fora de esses exércitos de desinformação que existem, e que existem de fato, na população geral, tem um estudo muito interessante, de 2019, como falava, que diz que usuários de mais de 65 anos compartilham até 7 vezes mais fake news do que os jovens. Um outro estudo, da American Forensic Institute, afirma que jovens têm bastante dificuldade para diferenciar opinião de notícia. São duas coisas diferentes, mas que eu queria unir aqui, na verdade. Porque eu vejo que tem pessoas que, ou pelo menos, quando a gente era mais jovem, chegava teu pai, tua mãe, e te falava, olha, você não pode acreditar o que te fala uma pessoa na internet. Aí você tentava ter precaução. Hoje é você que tem que falar para sua mãe, pai, você não pode acreditar o que você lê na internet. Parece que deu uma volta esse negócio aí. E sobre a parte dos jovens, é uma coisa que também percebo na sala de aula, não conseguem diferenciar muito bem quando é uma opinião de quando é um argumento baseado em fatos. Por isso agora estou utilizando muito um lembrete aí de que diz uma coisa assim, que a ciência não se refuta com opinião. Então, se você tem uma opinião, muito bom, mas isso não é ciência, não tem um status de ciência. Se você quiser fazer ciência, não é tão complexo. Se precisa de ajuda, a gente tenta dar uma ajuda também. Mas não é assim, tá? Não é só porque eu tenho uma opinião diferente sem argumentar que vou modificar nada. Saibam que estou tentando categorizar algumas das perguntas que tem aqui, que são muitíssimas. Tentando categorizar um pouco para pegar as que representam um pouco melhor, talvez, as falas de vocês, tá? Várias pessoas perguntaram sobre a avalanche de informação. Qual seria a recomendação de vocês para tentar relaxar um pouco? Eu já fiz a minha recomendação, tá? A Aline perguntando, não, com certeza, o excesso de informação gera desinformação, né? É o conceito também de hiperinformação que se fala, que tem a ver com a sobrecarga cognitiva, né? Tu pode usar táticas de sobrecarregar alguém com tanta porcaria, né? Porcaria informacional,
que a pessoa não dá mais conta do que tem ali que vale a pena ou não, né? E ela tem que. E aí vem a. Já que a Elisa tocou no assunto, a questão dos zumbis, né? Quando a gente fala em zumbificação da informação, no artigo que eu tinha feito há uns 3 anos atrás, era isso, né? A gente tem a sobrecarga, né? A gente tem produção de muito conteúdo, as pessoas ficam rolando o feed ali do Facebook, né? WhatsApp, grupos, etc., recebendo informação a todo momento. E aí acaba gerando essa sobrecarga. A sobrecarga, ela tanto automatiza o comportamento na hora de acreditar, repassar, compartilhar, né? Quanto ela contribui bastante para a desinformação, com certeza. Porque daí teu filtro ali, a sobrecarga acaba tirando o teu filtro, né? A tua atenção, né? A tua paciência, né? E aquilo que tu pode dar conta num determinado tempo, né? Sem falar na ansiedade, né? Gera ansiedade, né? Aí tem o livro mais antiguinho aí do Richard Wurman, né? Ansiedade da Informação. E a gente sabe que a ansiedade é um dos grandes problemas que a gente enfrenta, né? Na vida moderna, pós-moderna, sei lá, cotidiana que a gente tem agora, né? Então, muita informação gera ansiedade. E a ansiedade vai pegar naquele ponto emocional que eu tinha colocado como uma das soluções. É você estar bem, né? É você estar com o teu estresse controlado, né? Com a tua mente calma, limpa, para poder processar, né? A informação que você realmente necessita, né? E também acho que vale a pena consultar um bibliotecário, né? Pedir para ele fazer um filtro legal daquilo que você realmente precisa saber ou não, né? E que você precisa realmente ler ou não. Eu acho que são cuidados que a gente tem que ter para viver bem e para combater a desinformação. Bom, e se as mídias sociais são responsáveis, eles não deveriam acabar com as fake news? É uma boa pergunta. Ai, Matheus. Bom te ver, Matheus. Eu super fecho com você. Eu acho que problemas criados pela tecnologia têm que ser resolvidos pela tecnologia. Esse é o meu ponto. É a minha verdade. Sim, eu acho que essa coisa do Facebook, de repente, é um caminho, né? Parecido com esse aí, né? Então, as mídias sociais também precisam trabalhar nesse sentido. Quer complementar, Léo? Não, acho que foi o que eu falei anteriormente, né? Elas têm que dar conta disso, mas existe sempre esse cuidado da parte de censura de conteúdo, né? Ainda mais tu pensar que uma rede social, ela é feita pelos usuários, né? Supostamente, pelo menos enquanto conceito. Então, ela tem que possibilitar que as pessoas controlem isso, né? Ela também tem que controlar de alguma forma, mas esse controle também tem que ter um limite, né? Quando a gente era mais otimista em relação à internet e às mídias sociais, a gente acreditava que elas eram autorregulamentadas pelas pessoas, né? Hoje eu já desconfio bastante disso, hoje eu acho que não é bem assim que funciona, então eu acho que toda ajuda é possível, tem essa autorregulamentação, que somos nós, que somos os criadores de conteúdo ali, que também temos que trabalhar no sentido de trabalhar com conteúdos de qualidade e de, quando tiver com paciência suficiente, como a do Henrique, dar uma, né, mostrar que não é bem assim. Mas eu acho que tem que ser um esforço coletivo, realmente, todo mundo junto. Uhum. O Juarez fala que a atenção seletiva para filtrar o que interessa na quantidade excessiva de informação. Antes estava falando também que a gente não precisa saber de tudo, porque existem muitas coisas, algumas são interessantes, outras não são. O que eu vejo nas redes sociais, e aí vai ligado também com esse livro de 10 razões para pagar suas mídias sociais, o que eu vejo é que todos estamos opinando de qualquer coisa, e muitas vezes sem ter ideia do que estamos falando. Eu moro no Brasil já há vários anos, e quando vejo algum colega da Espanha falando sobre o Brasil, dá para ver que eles desconhecem absolutamente o que é a política brasileira. Nem eu conheço, na verdade. Eu fico perdidaço assim quando falo algumas coisas, porque é muito difícil. O próprio brasileiro tem muitas pessoas com dificuldade de entender como funciona a política. São muitas pessoas. É bastante complexo até como eles fazem as coisas aqui.
Bom, vejo pessoas falando, não tenho ideia nenhuma. Talvez uma boa dica para todos nós é tentar falar do que a gente saiba. E quando a gente não sabe, procurar fontes de informação que sejam boas, fontes oficiais diretamente. E se você quiser criticar, critique a fonte oficial. Não critique o que alguém falou, que outro falou, que outro falou. Essa pergunta achei bastante interessante. Levando em consideração que o Brasil não é um país leitor, qual ferramenta vocês acreditam que é melhor para informar, que se aceita para as pessoas? Ou... Acham que existe alguma ferramenta? Eu acho que já dá para a gente pensar se realmente o Brasil não é um país leitor, né? Existem algumas considerações a serem feitas e é uma frase um tanto quanto polêmica, né? Depende do que a gente está considerando como um leitor, né? Depende do que é a leitura. Então, mas o que a pergunta quer trazer mesmo é se existe uma ferramenta que seja melhor para informar. Eu não sei. Alguém sabe? Bibliotecário, pergunta ao bibliotecário que está por aqui. Eu acho que não vai ter uma ferramenta, né? Seria a mesma coisa que a gente dizer que existe uma fonte de informação totalmente confiável, né? Que se a pessoa começar a seguir só ela vai ter o conteúdo totalmente verdadeiro, fiel. Acho que não, acho que não tem como ser uma coisa só, né? Talvez seja melhor a gente partir para o lado da eliminação, né? Essa não é confiável, essa não é confiável, essa não Sim, é confiável. Eu exatamente. acho que o caminho inverso, de repente, vai surtir mais efeito. Que Ah, inclusive volta. fala. Não, inclusive volta à questão da ciência, né? A ciência, ela deixa em aleatória, né? Talvez eu esteja errado, mas eu posso te dizer que isso aqui está errado, de certeza. Isso aqui até agora tem dado certo, né? Então a gente consegue saber aquilo que não serve, né? Agora, aquilo que serve vai depender do contexto, do momento, né? Da finalidade. Então, né, acho que é mais fácil dizer o que não é confiável ou o que não é legal do que dizer exatamente não, né? Tal coisa, faz isso aqui que vai dar certo. Vou aproveitar, por enquanto pedimos as últimas perguntas já de nossa aula aberta de hoje. Vou aproveitar para falar dos fact-checkers, que a gente conversou um pouco antes, deixamos aí. Alguém mais perguntou depois. Bom, eu acho que, na verdade, nunca entendi muito bem por que existem fact-checkers. Porque, na verdade, o que eles fazem se chamava antigamente jornalismo. Então, não consigo entender muito bem que agora, isso significa, fact-checker significa que esse jornalismo não é jornalismo? Então, é o quê? É propaganda, talvez? Essa é uma primeira reflexão sobre fact-checkers. E uma segunda, que são empresas privadas. Eu acho que é muito importante lembrar que não podemos deixar em mãos de terceiros, seja Facebook, seja Google, seja quem for, a ferramenta da censura, que era o que falava também Leo. É bem difícil saber qual é o limite. Enfim, saibam, esqueci de falar hoje. Não sei se vocês sabem que no Brasil existe uma lei de fake news. Foi aprovada há uns meses atrás, assim. É uma lei interessantíssima. São dois parágrafos, eu acho, só. E basicamente são fake news contra políticos. Para o resto da população, não acontece absolutamente nada. Mas se você falar propositalmente com um político, por exemplo, que roubou quando ele não fez nada, alguma coisa assim, isso que antigamente se chamava de calúnia, ou, enfim, implementaram uma lei que é de fake news que é sobre isso, que achei uma coisa bastante curiosa. Voltando aos fact-checkers. Pensem que são empresas e as empresas têm interesses. E nem acho que esteja errado, por exemplo, que uma determinada empresa, um jornal, por exemplo, não acho que esteja errado que eles se posicionem politicamente. O que acho errado é que eles não falem que se posicionam politicamente. Então, se eu entro no jornal, odiafeliz.com.br, e eu sei que esse jornal é um jornal de direito, tudo, já sei. Vou ler as notícias com esse ponto de vista já. Se eu depois entro no dia mais feliz do mundo.com.br, que é de esquerda, eu preciso saber que esse jornal é, para depois eu, que sou responsável, fazer essa filtragem.
Mas a gente tem que ter esse aprendizado também. Somos nós também, temos uma parte de responsabilidade sobre o que filtramos e o que não. E não dá para deixar em mãos de terceiros, como um fact-check, toda a responsabilidade de uma coisa assim. Vou... Outra pergunta difícil. E aí? Quem vai responder isso daí? É, eu acho que o papel nosso, né, é mais do que ninguém, é falar sobre isso. Falar sobre desinformação, divulgar ações de combate, né? É, acho que é um papel de todo mundo, mas para aqueles que trabalham com informação, é o falar sobre. Né? Liderar ações contra a desinformação, falar sobre, divulgar, uhum. Né? Deixar o debate em aberto, promover o debate. Né? Elisa, quer falar alguma coisa? Bom... eu acho que falar... profissionais da informação, eu vou fechar um pouco para dentro do escopo da ciência da informação, né? Uma ciência que pretende ser interdisciplinar, multidisciplinar, sei lá, né? Eu acho que a gente tem que se juntar com outros profissionais e fazer o que a gente faz de melhor junto com eles, né? É uma questão de somar esforços, né? Então, quem é da área de educação, dentro do profissional da informação, precisa ser um bom educador no sentido de lutar contra a desinformação. Quem trabalha com as questões tecnológicas precisa buscar soluções tecnológicas e por aí vai, né? Então, eu acho que a gente tem um campo que é muito rico, cheio de possibilidades, né? Mas eu acho que, acima de tudo, eu, enquanto profissional de informação, eu tenho que ser uma pessoa bem informada, né? E não desinformada. Então, eu preciso aplicar no meu dia a dia, para o meu consumo de informação, as técnicas, as tecnologias e as possibilidades que a gente tem em mãos para que a gente possa ser bem informado e, a partir daí, com a nossa conduta profissional, né? Como foi o que eu respondi algumas perguntas atrás, né? Ser uma boa profissional, né? Ter um profissionalismo que contribua para evitar que isso permaneça, né? Que nesse status que a gente encontra hoje. Bom, nessa parte aí eu gostaria de comentar algumas coisinhas. Então, uma das perguntas que eu já tinha pensado, tinha refletido um pouco sobre o assunto, que é bastante complexo, também não são soluções perfeitas, mas eu acho que um dos principais pontos, já que falamos, a Elisa também falou outra vez sobre inter, mega, superdisciplinar, eu acho que a primeira coisa que a gente deve fazer é autocrítica, porque a gente falou que o acesso à informação seria a liberação absoluta da população e o mundo seria perfeito, igual do que Pierre Lévy também errou, mas eu sinceramente nunca vi ninguém fazendo autocrítica do que a nossa área trouxe como um dos grandes benefícios do mundo e que não foi esse grande benefício, ou foi, mas é que esquecemos a parte negativa e a gente não sabia se a parte negativa está ao mesmo nível do que a positiva ou a negativa seria mais, não sabemos exatamente, mas eu acho que o primeiro ponto seria fazer autocrítica. Eu acho que nós precisamos também entender um pouco melhor como funciona a própria ciência. Temos que aprofundar mais na ciência, não só no nosso método, mas no método também científicas, para a gente tentar divulgar também ou se aproximar a pesquisas de outras áreas. Com certeza, sair da nossa área não é que tem pessoas que utilizam essa competência, como utilizava antes, no exemplo de um colega meu. Utilizam sua própria competência de informação para procurar desinformação, porque é o que eles concordam. Essa pessoa concorda com isso. Eu faço, às vezes, também. Eu concordo com esse ponto de vista, um artigo científico. Eu concordo que a desinformação é muito boa. Eu estou procurando artigos que confirmem o meu ponto de vista. Às vezes, até me esqueço de colocar no meu artigo outros que são pontos de vista contrários. Né? Temos que tentar evitar esse tipo de situações. E, logicamente, se sabemos fazer uma coisa bem, tentar fazer isso bem. Tem uma última perguntinha por aqui, que achei muito boa, que eu acho que ninguém vai conseguir responder. Só essa tua pergunta aí já dava uma outra aula aberta, tá? Uhum. Vê se consigo achar.
Bom, alguém perguntou, me desculpe que agora não consigo achar o comentário, tá? Se as eleições vão deixar de ser ganhas pelo WhatsApp? Pergunta aqui. O WhatsApp vai continuar ganhando eleições? Quem viver, verá. Alguém quer responder essa nossa última pergunta? É, previsão do futuro, não. Melhor não arriscar. Eu concordo também. Vai ser complexo que o WhatsApp não continue ganhando eleições, porque é um meio maravilhoso para compartilhar fake news. Se não for WhatsApp, vai ser Telegram, vai ser outro aplicativo. Porque o problema não é esse canal que a gente utiliza para se comunicar. O problema somos nós, que nós queremos ouvir sempre o mesmo. Que meu candidato é muito bonito, é muito legal, é muito inteligente, e o teu é muito feio, é muito ruim, é muito tolo. O que a gente parece que queremos ouvir. Bom, galera, vocês acham que é um bom momento para encerrar? Eu acho que sim. Sim? Então, uma vez mais, agradecer. É maravilhoso poder fazer uma aula junto com a Udesky, junto com a ABU também. É muito legal. Vamos tentar continuar esse tipo de parcerias mais na frente também. É, também para nos aproximar a todo tipo de público. Eu gosto que nesse tipo de aulas venham pessoas que não são só da universidade. Acho importante também, mas é certo que às vezes a linguagem que utilizamos é uma linguagem mais próxima de pessoas que estudam na universidade do que talvez de pessoas que não estudaram ou que estão no ensino médio ou por aí. De qualquer jeito, eu gostaria novamente agradecer a vocês pela sua participação, gostaria de agradecer a Elisa, hoje aposentada, feliz aposentada, gostaria muito de agradecer ao Leo e a todos vocês que participaram aqui nesse evento com suas perguntas. Desculpe que não consegui falar de comentar todas as perguntas aqui, não conseguimos, mas a gente tentou, pelo menos. Muito obrigado. Tchau, tchau. Antes de desligar, Henrique, eu só queria lembrar para as pessoas que estão inscritas. Isso. Que estão, vão receber, a partir de agora, devem estar recebendo já um feedback da aula. Tá? E aqueles que retornarem esse feedback preenchido até segunda-feira vão receber os certificados. Tá? Então, lembra que é só para as pessoas que se inscreveram no começo, tá? Isso, só para quem foi inscrito na plataforma Google Forms que foi aberta. Exatamente. Oi, Henrique, e lembrando também que depois tu vai disponibilizar, né, os sites e fontes que a gente acabou citando aqui, né? E acho que eu vi uma pergunta ali do pessoal perguntando se a aula vai ficar disponível depois no teu canal. Vai, né? Vai, claro. Então é isso. Se inscreva no meu canal, pessoal, se inscreva. Dá o like. Muito bom, obrigada por tudo, pessoal. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Tchau, até logo. Tchau.